Meu nome é Ronaldo Ramos Laranjeira. Né? Eu entrei na Escola Paulista de Medicina em 1977. É, eu venho de uma, uma família na, da zona leste de São Paulo, famílias muito humildes. Né? É, fui o primeiro a entrar na faculdade né? da, da minha família. É, é, por exemplo, meus avós chegaram de Portugal na, logo depois da, da Segunda Guerra e literalmente ficaram anos e anos da vida vendendo galinha na rua de São Paulo, galinhas é, na rua de São Paulo. Então, é um tipo de família que, tipicamente de imigrante europeu, que chegou aqui sem muito ou nenhum recurso, mas tinham valores muito fortes na parte educacional. Isso. Tanto da parte do meu pai, da parte da minha mãe, eles não eram educados, minhas avós uh, não, nunca foram educadas, uh, alfabetizadas, mas elas achavam que é, era, um, era um patrimônio a ser legado para minha geração. Então sempre houve um investimento na minha família, apesar de, de não, ser, não ter recursos econômicos, né? meu pai era um trabalhador. De indústria, minha mãe era cabeleireira no bairro da Zona Leste, Então, mas sempre teve um, um papel muito importante uh, a educação, nunca foi negligenciada a educação na minha casa. Né? E eu vivei, na, naquela época da Zona Leste, era como viver na cidade do interior, né? então tinha uma sensação de pertencer a uma comunidade. Né? muito forte, até hoje, né, eu estou com 65 anos, ainda vou jantar essa semana com os amigos que eu tinha dessa época, é, da, lá da Zona Leste, vamos comer pizza lá no Tatuapé, é, como congraçar, né, desses mais de 50 anos é, de amizade, cada um tomou o seu rumo, né, é, e a gente ia, jogava futebol intensamente, né? futebol era muito importante naquela época, a gente ia em algumas festas. Né? Às vezes, eu falo para meus filhos que, por incrível que pareça, já existia festa naquela época, é, há mais de 50 anos atrás. Né? Então, foi uma, era um período assim, onde a, a Zona Leste era diferente, parecia mais uma cidade do interior. Né? E eu estudei numa, no Instituto Estadual de Educação, que era um, uma escola pública muito boa. Né? Era, né? A escola tinha piscina, tinha quadro de futebol, tinha, tinha cinema, né? uma coisa incrível a gente pensar que uma escola pública. Né? Mas eram aquelas poucas escolas públicas naquela época, que eram os institutos estaduais de educação, que eram escolas modelo. Né? Com o passar da evolução minha na escola, ela foi se deteriorando. Né? Olhos vistos, né? Eu acompanhei... A deterioração né, da escola pública eh, durante a minha passagem. Aos né? 14 anos eu comecei a trabalhar, trabalhava de dia eh, no escritório e comecei a estudar de noite. Né? Então era um período difícil, né, que eu, eu chegava em casa às 11 e 30 da noite e tinha que sair de casa às 7 horas da manhã. Né? Então, mas eu, o que foi importante isso pra, na minha vida foi que o que eu não queria fazer, eu não queria trabalhar em escritório e não queria ter aquela vida que que estava talvez definida para mim eu tive a oportunidade de passar no concurso do Banco do Brasil aos 17 anos 16 para 17 anos e eu recusei a entrada no Banco do Brasil foi o maior ato de rebelião que eu pude fazer meu pai achava que esse era o maior emprego, melhor emprego do mundo talvez fosse mesmo mas eu achei que eu queria estudar medicina muito embora sem é, crítica do que eu precisava fazer né, estudando à noite no colégio de estado para poder entrar numa escola pública né? minha família não teria recursos de eu entrar numa escola privada né? e aí felizmente eu consegui eu fiz o, o cursinho junto com o terceiro colegial mas provavelmente a defasagem é, a acadêmica era muito grande, então não tive chance nenhuma no primeiro ano de cursinho. E aí eu fiz um ano só de cursinho, que foi o ano que eu mais estudei na vida, de longe. Né? É, e aí consegui entrar na Escola Paulista de Medicina. Acho que foi um ano muito importante da minha vida, né? que eu praticamente estudei todos os dias e, e muito focadamente. E aí entrei na, na USP de Ribeirão iria aqui na escola paulista de medicina. Em 1977 eu tive a felicidade de entrar na escola paulista de medicina. E realmente um novo mundo se abriu para mim de uma forma muito intensa, né? A escola estava crescendo, explodindo, né? O número de amigos que eu fiz na minha turma tenho amigos até hoje, né? É, 45 anos depois, né, tenho, os meus melhores amigos são da, da minha turma de medicina. Né, então, eu sempre falo que é uma irmandade. Né, a escola Valência de medicina, para a minha geração, pelo menos, foi pertencer a uma irmandade né, que, que se, se solidariza e participam 40, 50 anos depois. Essa sensação é muito grande. Mas a escola, naquela época, Estava inovando, né? os professores, por exemplo, faziam grupos com os alunos novos para discutir os assuntos, para integrar as pessoas na escola, uh, os profe as, as professores especialmente, né? tem algumas professoras que eram, foram muito importantes nesse processo: a doutora Regina Estela, doutora Jandira Mazur, né? para citar aí duas né? que a doutora Catalina Brandi, que infelizmente apareceu esse ano ainda, né? Então eram pessoas muito dedicadas a, a, ao, ao ensino médico e ao bem-estar dos alunos, né? Então criaram esses grupos que a gente se integrava. No começo do, do curso médico eles nem colocavam muitas aulas, eles falavam que elas saíram do, do, do vestibular, precisam ir lá jogar futebol, precisam fazer festas então era um, o, o clima inicial da, uh, do curso médico foi assim de, de um acolhimento né, muito muito saboroso né, e isso fez a diferença na, naquela época depois obviamente o, o curso uh, foi tocando em frente né, mas a importância né, da, da, do, do grupo né, da, do, da, do ano escolar, assim, assim, todos os esportes que a gente fazia, eu sempre tive, eu fazia esportes, eu gostava de esportes, joguei competitivamente pela escola, futebol, tem uma medalha de 400 metros, quadra, 400 metros rasos, do, do, né? hoje em dia a gente sabe que não, não, não convence, né? mas eu tenho a medalha ah, da, dessa época, né. E tinha também um debate intenso na né? época, nós estamos falando em 1977, muito intenso da parte política. Né? Nós vivíamos ainda uma ditadura né? e todos nós tínhamos medo né? de, às vezes, participar de, de eventos políticos, até mesmo dentro da, da, da Escola Paulista de Medicina. Tinha histórico de pessoas que tinham sido presas. Então, era um ambiente ainda na transição né? da ditadura para o regime mais democrático que ainda era muito intenso. A parte política. E o que foi um grande aprendizado, né? transitar entre o centro acadêmico e todo o debate político eh, que tinha naquela época e o mundo acadêmico eh, social, né? dos esportes, das, ah, das festas, da, da, das amizades que se foi forjando e, da, da, e do, obviamente, do ensino médico que estava que sendo propiciado para nós. Que, Uh, a gente via com muito bom, uh, uh, boa, boa qualidade né, do envolvimento assim, dos professores muito intenso na, uh, naquele começo de curso médico. Né? E eu tive a oportunidade de, além dessa combinação de fatores, né, eu comecei a participar de... A Dra. Jandira Mazura, ela estava começando a trabalhar na área de, de alcoolismo e, e drogas. Né? Não existia essa, essa área no Brasil praticamente em 1978. Né? Então, a doutora Jandira foi a pessoa que começou a estudar isso, fez um, um congresso internacional importante. E eu, como aluno, né, a gente não, não tinha, uma, completamente inexperiente de tudo, né, mas ajudei uh, no congresso, ajudava nos artigos. Eu mal lia inglês, mas ficava lendo artigo em inglês, tive que aprender a ler artigo em inglês uh, para entender, porque não tinha artigos em português de nada né, naquela época. Né? E foi muito importante, aí participei dos primeiros estudos sobre alcoolismo na forma científica aqui no Brasil. O primeiro estudo que eu fiz foi, eu participei e coletei dados de 200 uh, puérperas aqui no amparo maternal, para estudar a relação de álcool e gravidez, né? então foi um artigo que teve publicação internacional. Isso eu tava foi publicado quando eu estava no quinto ano, né? Mas eu comecei esse estudo quando eu estava no segundo ano. E foi interessante ver que leva tempo, né, para ter, para construir um um artigo científico, participar e foi uma das coisas mais preciosas, né, que além é, da, do curso médico eu pude receber, né, um, um, participar junto com a Natura Jandira e toda a equipe, né, é, o conceito de equipe, o conceito de colaboração entre os vários tipos de profissionais. Natura Jandira era psicóloga, né? mas assim uma liderança, um espírito de colaboração muito grande. Então, a sensação que a gente tem dessa época, que eu tenho, pelo menos, da, dessa época da Escola Paulista de Medicina é que tinha uma colaboração muito grande entre as pessoas, porque era uma escola talvez menor, né, Como, comparando com os dias de hoje, mas tinha um espírito de colaboração uh, muito grande. Né? Então, eu, eu tive essa... Uh, uh, essas várias influências que foi que foram... Uh, moldando minha experiência profissional como médico. Né? Eu sempre gostei da, da medicina, né? da da clínica médica. Né? Era era um orgulho da escola de medicina você pensar como um clínico geral. Né? Essa é uma tendência muito forte né? que eu sempre valorizei muito né? era a tradição da escola de medicina é o pensamento clínico, né? É, e era muito muito forte na minha então tanto, até o último as últimas semanas, antes de escolher a especialidade que eu iria fazer na residência, eu tava iria fazer clínica médica, é, porque era né, as pessoas com, é, mais ousadas intelectualmente é, deviam ser bons clínicos em gerais. Né? Embora né? a vida da medicina é muito mais complicada do que isso, né? mas essa era a cultura. Uh, que a gente vivia naquela época uh, da Escola de medicina E aí, mas ao final, uh, acabei optando por fazer residência em psiquiatria. Né? Mas uh, o mesmo internato, né, o quinto e sexto ano, foram períodos muito bons. Né? Ficávamos todos no Hospital São Paulo, eram os amigos dos residentes, dos professores. Uh, o Hospital São Paulo sempre teve problemas, né, eu sou daqueles que há 40 e tantos anos que a gente fazia greve para manter o Hospital São Paulo de pé, né, então o Hospital São Paulo tem essa história, né, de termos que batalhar para mantê-lo uh, uh, minimamente acima. Aí ele melhorou uma barbaridade, né, comparando com a década de 70, 80, né. Então, mas sempre foi, quantas, quantas vezes nós fomos até Brasília participar de lutas né, de sustentabilidade do Hospital São Paulo. Né? Então, aí acabei o, o sexto ano. Em 1982 eu comecei a, a residência de psiquiatria aqui no Hospital São Paulo e também foi um período muito saboroso assim muito intenso né coincidentemente ah, o país passava por o um período da redemocratização né? o estado de São Paulo ah, mudou a gestão política né o André Franco Montoro virou governador e, e mudou a, o ambiente político onde a própria psiquiatria ah, podia, estava sendo desenvolvida né o professor aqui o professor Marcos Pacheco Toledo Ferraz Teve uma influência muito grande na, nessa mudança da, do conceito de, de assistência psiquiátrica. né? doutor Itiro Shirakawa, que também foi uma outra pessoa muito importante né? na, na, na sedimentação do departamento de psiquiatria, porque até aquele momento era, não tinha nem pós-graduação o departamento de psiquiatria. Né? E o doutor José Alberto Del Porto foram, foram pessoas que é, realmente ajudaram a sedimentar o departamento uh, uh, acadêmico, né? Logo em seguida o Dr. Jair Mari, que chegou da, do, do PhD na Inglaterra, também aí ele fez uma diferença enorme, transformar o departamento num pequeno departamento fragmentado acadêmico para um grande departamento uh, acadêmico, científico e assistencial. Então, eu, a minha residência foi nessa transição que era, foi muito boa, então a gente ficava... É, naquela época, ainda o residente de psiquiatria passava um pouco na clínica médica, né? então a gente tinha uma formação de clínica geral muito forte e, ao mesmo tempo, passava o pronto-socorro de psiquiatria e alguns hospitais psiquiátricos. Né? Então, eu acredito que a minha residência, foi, e, e, coincidentemente, foi um período que a a, foi trazido uma, a, uma enfermaria de psiquiatria para dentro do Hospital São Paulo então é um, um período de intenso aprendizado psiquiátrico assim agudo da psiquiatria aguda e que fez a diferença na minha vida assim de me dedicar né, e, e eu, é, junto com os professores aí da gente é, entender, Toda a psiquiatria estava mudando, porque até então, ainda o próprio departamento de psiquiatria era, tinha muita influência da psicanálise. Né? E a psiquiatria, de uma maneira geral, estava mudando né, para uma psiquiatria mais eclética, mais biológica, mais sistemática, mais medicalizada né? que foi o que aconteceu com a psiquiatria nos últimos 30, 40 anos. Né? E ainda o departamento de psiquiatria estava meio refratário a essas mudanças, mas o mundo muda, né? E infelizmente uh, os departamentos acabam mudando também, né? E foi bem nessa transição, né? Que uh, foi muito bom também, mim e, e continuei uh, uh, trabalhando na área de álcool e drogas, né? Em paralelo ao, ao, à residência de psiquiatria. E aí, como não tinha pós-graduação, uh, eu queria continuar os estudos, né? que ia continuar me, me fortalecendo uh, academicamente. Foi aí que eu, uh, o CNPq e a CAPS tinham bolsas de estudos uh, e eu consegui a bolsa de estudos para ir para Inglaterra fazer um PhD em psiquiatria. Né? E aí eu fui para o Instituto de Psiquiatria da Universidade de Londres, né, chama Maudsley Hospital, né? que é um hospital psiquiátrico mais tradicional uh, da Inglaterra, talvez um dos mais do, do mundo, né? e eu fiquei numa unidade de, de, de dependência química, né? chamada Addiction Research Unit, né? e para mim também foi, eu fiquei total, quase seis anos uh, na Inglaterra fazendo meu PhD em psiquiatria, e para mim também foi uma experiência maravilhosa, né? fui para lá é, Mal falando inglês, né? porque a, a limitação era grande, né? de você passar de um inglês, de, de comprar boi para o inglês para fazer um PHD. Né? Então, foi um período difícil de adapta adaptação. Né? É, naquela época não tinha tanta facilidade de ouvir a língua inglesa. Né? Eu lembro que a gente tinha que comprar a fita, a cassete na banca de jornal para ouvir um pouco, para fazer os exames né? de. De qualificação é, de inglês que, se, que seria aceita pelo, pelo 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 CNPq ou pela CAPES para você se qualificar para ganhar a bolsa. Né? E não era uma coisa fácil. né? Várias é, pessoas aqui na escola, na época, fazíamos esses cursos aí. Não era era difícil né? você sair de um nível bem básico de, de língua inglesa para um, um patamar. É, é, teria o TOEFL, né? para nós era um, um, um exame difícil, é né? mais difícil, porque toda a medicina eu fazer o, o exame do TOEFL e a gente conseguiu passar é, raspando lá no TOEFL. Né? Mas é, chegando na Inglaterra foi, né, bem, foi uma experiência muito grande, porque o, o Instituto de Psiquiatria é uma grande, uma, uma grande instituição, é maior do que a Escola, a Escola de Medicina, é, só de psiquiatria, né? E, né, então, uh, e tinha uma unidade de, só de álcool e drogas. Né? Então, e, e a parte científica era muito forte. Né? Então, era, era uma unidade clínica né, que tinha pacientes, tinham vários hospitais, várias clínicas ambulatoriais, mas tinha um setor do Instituto de Psiquiatria que era a parte científica sempre muito forte. uma das unidades, mais coisas assim intelectualmente na psiquiatria do mundo sempre foi né? desde a, né, de alguns séculos né? é, o Mosley era tido como a parte crítica né, da psiquiatria foi é, lá que surgiu várias linhas né, de linhas até a, a antipsiquiatria surgiu dentro né, da, da, de pessoas que que tinham passado médicos que tinham passado pelo Mosley então não era, era, uma, era um lugar de fervilhar de ideias assim muito grandes, né? Então para mim foi, lógico, uma experiência maravilhosa de ter ficado lá, né? A Minha tese foi sobre dependência do álcool, né? e eu fiquei mais de um ano, né, todos os dias entrevistando alcoólatras na, em toda a cidade de Londres, né? Então eu entrevistei mais de 565 Uh, pacientes alcoólicos na, na cidade de Londres. Né? Então, uh, com todos os diferentes uh, sotaques. Uh, né? Então, foi um grande desafio uh, né? esse período de coleta de dados, num, num tipo de coleta de dados que você precisa recorrer muito à língua, à né? linguagem, a questionários. Né? E, mas foi um desafio muito, muito interessante de ter vencido, né? exaustivo. Né? E depois eu fiquei mais um ano uh, fazendo estatística, né? fiz um ano de estatística na London School of Economics, né? que é uma, uma escola bastante prestigiosa na área de economia, né? mas eu fiz o um curso na parte de estatística. Né? É, e, e analisei, né? porque naquela época quem analisava né? uh, os, uh, os dados era o próprio Uh, aluno de PhD, né, aluno de PhD, ele tem que fazer tudo, né? Ele não, não, é, não tem o luxo de, de ninguém fazer por ele, né? Então tem que uh, se desenvolver isso, isso. foi, lógico, foi muito bom. E o fato de ter terminado o, o, o PhD e e ter publicado alguns artigos foi realmente uma uh, me sinto muito orgulhoso de ter feito isso. Né? E eu acho que é um, é, um, é um marco né o meu orientador de lá que era, foi o professor Griffith Edwards, que também foi uma presença muito uh, marcante intelectualmente na minha vida e, e no mundo né da área de dependência química né foi um privilégio assim compartilhar anos e anos de, com uma pessoa que influenciava uma potência intelectual científica a uh, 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 a área mundial de, de dependência química ele criou o conceito de síndrome de dependência do álcool, né, que vigora até hoje, ela é incorporada como um conceito em todos os, as, os sistemas diagnósticos mundiais, pela Organização Mundial de Saúde, pelo, pelo Sistema Americano de, de Diagnóstico. Né? Então, foi realmente um, um período muito rico né, de poder a gente ter uma experiência de fato de internacionalização a gente às vezes que fica meio provincianamente aqui na na vida clementina às vezes até uma experiência real de internacionalização faz faz a diferença eu sempre acho que a princípio as pessoas deveriam passar algum tempo fora né, acho que vale a pena o investimento e o desgaste que faz a diferença né. Eu voltei uh, para o Brasil, eh, voltei em 94, 94 para 95, né, eh, para o departamento de psiquiatria, e aí, junto com vários colegas, né, um deles em especial, o Dr. John Dunn, que é um médico inglês, que veio para ficar comigo alguns anos aqui no Brasil, e a gente criou né, a UNIAT, né, que é a unidade de álcool e drogas, que nós temos até hoje nesses... Eh, 25 anos de, uh, de estudos, né? a gente já fez estudos levantamento nacional sobre que foi a primeira vez que foi feito o levantamento nacional de consumo de álcool e drogas usando a amostra uh, probabilística da população brasileira fez estudos uh, em vários ensaios clínicos, nós temos vários serviços, hoje em dia a gente tem vários serviços, tem o Hospital Lacan de internação, nós temos uma unidade dentro da Cracolândia, né? a gente tem é, é, o Cratódio, a gente tem é, o Hospital Oame de Vila Maria, então nós temos uma rede acadêmico-assistencial de psiquiatria. Então, acho que isso ajudei a contribuir para que o departamento de psiquiatria tivesse aí uma rede assistencial significativa, até mesmo o CAISME, né que é aqui na Vila Mariana, que virou agora né, num convênio com junto com a, com a Escola Paulista de Medicina, né, mas faz parte daquilo que eu acho que nós evoluímos né, para uma rede acadêmico assistencial, que seja o departamento de psiquiatria ou mesmo a Escola Paulista de Medicina, ela está virando uma rede acadêmica assistencial. Você vê hoje em dia, você tem o Instituto São Paulo, você tem a UPA ali na Botucatu com a Diogo de Faria, você tem uh, o Amparo Maternal, você tem várias outras unidades ao redor da Escola Paulista de Medicina, que é isso que constitui o que a gente chama de uma rede acadêmico assistencial. Eu acho que esse né, tem sido aí uma contribuição que eu acho que faço parte de, de ter, é, pensado essa, essa nova forma de se entender a, a, como que a escola médica pode se beneficiar de uma rede de serviços. Né? Eu acho que na psiquiatria é, tive várias é, alunos de pós-graduação, é, né? minha produção científica está sei lá acima de 200 artigos. E eu me dedico muito à parte assistencial né, da área de psiquiatria. Eu faço a parte da psiquiatria como a interface com o uso de substâncias. Né? então A maioria dos pacientes que eu atendo faz, fazem ou fizeram uso de substâncias, mas tem algum outro transtorno psiquiátrico. Né? Então, eu acho que eu vi, acabei virando um, um especialista nessa né, essa interface né, da psiquiatria e e da, eh, do uso de substâncias. E, por bem ou para o mal, também, ao longo dos anos, eu tive muitos eh, debates públicos sobre as drogas de uma maneira geral. É inevitável né, que, eh, quando você entra nessa área, né, que você tem que ser a favor ou contra uma série de coisas, né, e você participa do debate da política pública, se libera a droga, se não libera, fala bem ou mal de uma droga. Então, eu sou muito. Em algumas posições, depois de quarenta e tantos anos nessa área, eu me permito até ter uma posição mais firme em relação a alguns assuntos, mas acho que isso é inevitável. Eu, eu gosto também desse debate mais público. Eu acho que acaba ajudando né, o debate de ter alguém que possa falar com, com autonomia sobre a, a, a um assunto tecnicamente que não tem solução fácil para isso, né? mas enfim eu acho que esse percurso né, né, de eu ter saído de uma, da, da, da zona leste da penha né, há 45 anos atrás, 46 anos atrás e ter participado aqui com tantas pessoas dentro aqui na escola paulista de medicina, né, eu acho que é, é realmente a minha vida, né? A gente, a minha vida não, não existe, né? Sem a, esse histórico institucional né? da dos meus amigos e, e essa irmandade pemista né? Estou chamando isso de irmandade epemista, que é muito boa, né? Eu espero que esse é, esse conceito de poder dividirmos as nossas histórias aí possa ah, inspirar né, as próximas gerações de qual era o espírito que, pelo menos nós aqui, dessa geração aí, vivemos dentro da Escola Paulista de Medicina e que, e que possa melhorar não só a qualidade técnica né, da Escola Paulista de Medicina, e que isso tem sempre que estar tá sendo buscado, né, mas há, há esse modo né, de entender e de pertencer a uma escola que, que, que tem essa sensação de integração muito boa. Muito obrigado.